Onix 2020 aqui, ó. Deu um problema aqui no barulho do motor. Apresentou um barulho no motor. E nós demos uma olhada aqui no carro. Aí o que foi que a gente observou aqui, ó. Isso aqui é aquelas correias dentadas banhadas a óleo. Se vocês observarem aí, você vê aí, ó, que a correia tá soltando fragmento da correia, ó. A correia tá se desmanchando. Ó, tá toda fragmentada a correia. Aí o que foi que aconteceu? Ela soltou fragmento da correia. Essa correia fica aqui. Eu já tirei as polias. Depois eu vou mostrar aqui como é o tempo dele certinho, porque eu tirei aqui. Tô só mostrando para ver. Que eu acho muito mal feito o sistema que a Chevrolet fez, que colocar essa correia dentada banhada a óleo. Acontece muito isso aqui, ó, da correia se desmanchar. Diz os fabricantes que é porque usa o óleo errado, né? Eu já até conversei com o proprietário do carro, ele disse que trocava o óleo correto, né? Ele tá dizendo que o óleo era correto. Ele disse que é o 020, que o certo do óleo desse carro é o 020 Dexon geração 2. Isso é o que o fabricante manda. E ele sempre fazia a troca de óleo em outra oficina. E ele disse que ia até confirmar com o pessoal para ver se o óleo era esse mesmo. Ele sabia que era 020. Mas se eles estavam colocando o Dexon, aí ele já não sabe dizer. Mas se vocês observar a correia, ó, a situação que tá a correia aí, ó. Toda rachada, ó, e soltando aqui os pedaços. Aí o que foi que aconteceu? Aqui é onde fica a bomba de vácuo. Prejudicou a bomba de vácuo porque os pedaços da correia que saem, os fragmentos dela saem, entope a bomba de vácuo, que é a lubrificação da bomba de vácuo é aqui, ó. Tem uma peneirinha, entope, a bomba de vácuo começa a trabalhar sem lubrificação, cria uma folga e apresenta um barulho. Tá aqui, ó. Se eu ver aqui, ó, isso aqui, ó. Isso aqui é da bomba de vácuo, ó. Essa limalha aqui, ó. É da bomba de vácuo. Essa aqui é a ferramenta que eu coloquei, ó, para colocar no ponto, só que falta mais duas ferramentas aqui, ó, e tem essa aqui também, ó, que vem no motor de partida. Tem que tirar o motor de partida fora. Depois eu vou fazer um vídeo mostrando como é que coloca bem certinho no tempo, porque ainda tem que colocar as polias e vem duas aqui, ó. Aí por esse motivo aqui da correia soltar esse fragmento, acabou estragando a bomba de vácuo, apresentando um barulho no motor, como se estivesse batendo válvula. E essa correia aqui, quando troca, ela tem que trocar também a correia da bomba de óleo. Tem uma correia na bomba de óleo, eu vou mostrar aqui, ó. Para trocar essa correia, tem que tirar o cárter fora. Ó, isso aqui, ó, essa tampa a gente retira. Isso aqui é onde vai o tensor. E tá aqui essa correiazinha pequena aqui, ó, que gira a bomba de óleo. Então, quando troca a correia dentada lá, aqui do ponto do motor, é necessário trocar essa também, porque quando ela estraga essa aqui também já tá danificada. Então tem que trocar as duas correias. Tem que retirar a bomba de óleo fora, ó, a gente retira o cárter. Olha só aqui para vocês verem a situação que tava o óleo. Vou mostrar aqui, ó. Tem que retirar o cárter fora. Olha a situação do óleo aqui, ó. Olha a cor do óleo aí. Olha só, tanto fragmento dentro do óleo. O óleo tá tão grosso aqui, ó. Esse óleo é bem fino, ele é 0W20. Olha, ó, cheio de fragmento dentro do óleo. Está parecendo um óleo de carro de marcha. É tão grosso que o óleo tá, de tanto fragmento. E a cor do óleo aí, ó. Chega, mudou a cor. Isso aqui tem fragmento da bomba de vácuo e fragmento da correia. Aí acontece um problema desse. Aí, ó, só para ter uma ideia, essa correia aqui, ó, na loja aqui em Sobral, só tem essa correia, só existe essa correia. A gente tem que fazer o pedido. Só essa correia aqui tá custando R$775, somente essa correia. Ainda tem ainda os dois rolamentos, que acocha ela, o tensor e o rolamento de apoio.
tem aquela correiazinha pequena que eu mostrei e a bomba de vácuo. Só para fazer uma troca de correia dessa, imagina aí o gasto que tem, ó. Isso aqui, para mim, é um projeto muito mal feito que a Chevrolet fez. Ó. Esse carro só tem 75 mil rodados, já aconteceu isso.